guys, como vocês estão? Eu sou a teacher Paula Fabrícia, a professora de inglês de vocês, aqui no Aulas na TV. E a sala de hoje é para você, nosso aluno do nono ano. Aula passada, na primeira aula, nós estudamos um pouco os verbos modais, que são os verbos que indicam possibilidade também, que foram o may, o might e o will. Alguém se lembra? Usamos também, de maneira bem direta, o vocabulário sobre o meio ambiente. E hoje, teacher, o que vamos estudar? Nós vamos continuar no capítulo 1, Plastic Planet, e vamos trabalhar o nosso vocabulário sobre o meio ambiente. Vamos trabalhar sobre o planeta plástico, como é que está nosso planeta, algumas atitudes que podemos estar fazendo no nosso dia a dia para combater o uso de plástico no nosso cotidiano. Então, o nosso conteúdo, vocabulário, Plastic Planet. Os objetivos, o que você, meu aluno, vai alcançar durante essa aula? Vocês vão refletir sobre a poluição causada pelo uso de plásticos no planeta e pensar em algumas soluções para esse problema. Objetivo número 2, analisar posters publicitários como instrumentos para chamar a atenção das pessoas para problemas ambientais. No nosso aquecimento, eu preparei uma música, The Three R's, que são os três R's. Essa música é do cantor Jack Johnson, um americano. Ele fez essa música para chamar a atenção das pessoas sobre alguns problemas causados pelo plástico, pelo lixo em relação ao meio ambiente. E ele deu algumas dicas de como podemos estar melhorando, diminuindo esse problema no nosso cotidiano, no nosso planeta, ok? Então escutem a música, porém eu tenho uma atividade logo de cara para vocês. A música está aqui, coloquei só um pedacinho dela. Vocês vão escutar e vão escolher qual palavra ele falou durante a música. Por exemplo, no primeiro momento, ele falou three or tree. Aí vocês vão observar, escutar a música em inglês e vão tentar escolher aí, da casa de vocês, se ele falou three ou falou tree. Na terceira linha, ele falou times ou plus. Na quarta linha, ele falou 18th or 16th. Na próxima, ele falou a letra R, are, ou o verbo to be are. Na próxima, ele falou today or day. Então, eu vou colocar a música, escutem e escolham qual a opção que o Jack Johnson cantou lá no nosso som, The Three R's, os três R's, ok? Vamos lá? Escutem bastante essa música, ela é bem legal. It's a magic number. Yes, it is. It's a magic number. Because 2 times 3 is 6. Yeah. And 3 times 6 is 18. And the 18th letter in the alphabet is. Yeah, baby. We got 3 R's we're gonna talk about today. We gotta learn to reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Come on. Reduce, reuse, recycle. Well, if you're going to the market to buy some juice, you gotta bring your own bags and you learn to reduce your waste. Então, pessoal, gostaram? Deu pra escutar? Na primeira linha, o que foi que ele falou? Ele falou three or tree? E aí, pessoal, vamos lá. Tempinho. Ele falou three, it's a magic number. Então, o número 3 é o número mágico. Na terceira linha, ele falou times or plus. Professora, mas eu nem sei o significado. Mas, pessoal, nós estamos trabalhando a escuta em inglês nesse primeiro momento. Então, because 2 times 3 is 6. Ou ele falou because 2 plus 3 is 6. Times or plus? Ele falou times. Muito bem. Na próxima linha. And 3 times 6 is 18 or 16. Ele falou 18 or 16. 18, que é 18 em inglês. Muito bem, pessoal. Good job. 18.
próxima linha. Ele falou a letra R em inglês, are, ou o verbo to be are? Mas teachers têm o mesmo som. Exatamente. Só que tem uma pista aqui na letra, ó. Alphabet tem a ver com letras. Então a resposta é are. Ele falou are. Muito bem. Última. Ele falou today or day? Muito bem, pessoal. Ele falou today. Exatamente. Então vamos repetir com a teacher. 3 times 18 are and today foram as palavras que o Jackson Johnson cantou na música dele. Nesse próximo momento, eu gostaria de trabalhar esse vocabulário com vocês. Professora, mas 3 e 3 não são a mesma coisa? Pessoal, parece, mas não é. O número 3 em inglês, ele tem um TH. E a palavra árvore, que é tree, não tem. Então existe uma pronúncia aí diferenciada. O TH em inglês é um som que a gente não tem em português. A gente coloca a língua entre os dentes e tenta falar a letra F. Então, ó, 3, 3, vocês conseguem ver a minha língua entre os dentes. E a palavra tree não tem TH, então não vai precisar dessa língua entre os dentes, tá? Então, ó, 3, 3, é bem diferente. Então, lá na letra ele falou sobre 3, que é o número 3. Plus and times. Times em inglês é o vezes, lá da matemática. Então, 3 vezes 2, 3 times 2, 6. E esse plus é mais em inglês, lá na matemática. Então, 2 mais 2 é 4. 2 plus 2, 4. Ok? Então, lá na letra foi falado times. O 18, que é o 18. E o 16, que é o 16. Então, lá na música falou 18. Professora, se o 18 é 18 e o 16 é 16, como é que é o 17 em inglês? 17. Como é que é o 19? 19. Ok? Aqui na próxima, a letra R é uma letter. Como é que eu falo ela? Are. É o mesmo som do verbo to be. Are. Só que o verbo to be significa, no caso, are, são ou estão. Então é diferente. Na música ele falou are. Por último, today significa hoje e só o day é dia. Mas o Jackson Johnson lá no 3 Hours cantou today. Então aqui é o vocabulário da nossa letra só para não ter nenhuma dúvida. Antes de começarmos a trabalhar o refrão da letra, olha só algumas informações importantes sobre o uso do plástico no meio ambiente. 400 anos, pessoal, é o tempo médio de decomposição do plástico no meio ambiente. É muito tempo. É muito tempo para um plástico sumir totalmente do planeta. 15% é a estimativa de espécies marinhas em extinção causada pela poluição do plástico. Então, 15% da espécie marinha ela vai possivelmente desaparecer por conta do uso do plástico. Isso não é nada legal. 100 mil é o número de animais marinhos que morrem todos os anos por ingestão de plástico. As tartarugas, os animais marinhos ingerem plástico e morrem, pessoal. São 100 mil todos os anos. 1 milhão é o número de garrafas plásticas compradas a cada minuto no mundo. Então imagina para onde é que vão essas garrafas plásticas. Para o mar, por exemplo. 500 bilhões é o número de sacolas plásticas descartáveis utilizadas no mundo atualmente. Então esses 5 dados que eu trouxe para vocês, atualizados, eles nos mostram como está complicado o nosso uso do plástico no meio ambiente. Então lá na música do 3 Hours, o Jackson ele dá uma dica para gente. Vamos lá no próximo momento? Ele fala, we've got to learn, reduce, reuse and recycle. Então, nós vamos aprender a reduce, reuse and recycle. Mas, teacher, o que significa essas três palavras? Reduce significa reduzir. Reuse significa reutilizar. E recycle significa reciclar. Então, aqui está a dica. Vamos reduzir, reduce o uso de bags, plastic bags. Uso de plástico, sacolas plásticas. Reuse, vamos reutilizar nossas roupas, nossos materiais que podemos reutilizar, fazer doações. Recycle, reciclar as cans, bottles, latas,
plástico, garrafas de plástico, papers, papel, e aí nós vamos também estar ajudando o nosso meio ambiente, ok? Então, Jackson fala, vamos aprender a reduce, reuse and recycle, que exatamente são essas três palavras que indicam o nome da letra da música, The Three R's, que são os três R's que ele está querendo nos ensinar a todo momento. Na página 17 do livro, na page 17, nós temos algumas... Como fazer isso, professora? Como reutilizar, como reduzir, reduce, reuse and recycle? Que atitudes eu, como aluno, como cidadão, posso estar fazendo em relação a isso? Então, eu fiz a pergunta aqui em inglês, ó, presta atenção. How can I reduce, reuse and recycle the products that we use? How can we reduce, reuse and recycle the products that we use? Como nós podemos reduzir, reutilizar e reciclar os produtos que usamos? Então, eu separei algumas gravuras. Lá no livro tem mais. E nós vamos ler as dicas, ok? Então, pessoal, o que, vocês observaram na page 17? Eu separei essa figura reduce. Reduzir. Reduzir o quê? Vamos tentar ler em inglês. Tem uma figura e tem uma frase em inglês aqui. O que, ele está nos dizendo? Stop using plastic straws. Stop using plastic straws. Straws são os canudos. Então, vamos reduzir, reduce. Reduzir o uso de canudos de plástico. Muito bem, meu aluno. Stop using plastic straws. Stop using plastic straws, vamos reduzir, reduce, ou então stop mesmo, parar. Próxima dica para reutilizar coisas. Ele dá aqui uma figura de uma sacola e uma frase em inglês um pouco maior, mas dá para entender, vamos junto comigo. Use reusable bags when going to the supermarket. Use reusable bags when going to the supermarket. O que é reusable bags? São aquelas sacolas que dá para reutilizar. Existem supermercados que eles não oferecem sacolas de plástico. Eles utilizam, as pessoas utilizam caixas, utilizam sacolas que podem estar utilizando novamente. Isso evita, pessoal, sim, o uso de plástico no planeta. Imagina se todo mundo fizesse isso. Ia diminuir bastante, tá bom? Então, cada atitude dessa, ela é importante para diminuir o plastic no planeta. E não nosso planeta ficar um plastic planet, ok? Então, reuse, vamos reutilizar as bags, as sacolas. When going to the supermarket, quando a gente for ao supermercado. Professor, e como é que eu vou reciclar? Recycle, como é que funciona o recycle? Recycle plastic bottles and containers. Containers. Reciclar garrafas de plástico e vasilhas de plástico. Você encontra um ponto de coleta ou você pode reciclar aí mesmo na sua casa, separar o material e entregar em algum ponto de coleta da cidade. Então, ó, reduce, reduzir straws, plastic straws, que são os canudos de plástico. Reuse, reutilizar as bags, as sacolas, e recycle bottles and containers, ok? Então, são três dicas. Lá na página 17, existem outras dicas em inglês para estarmos tendo aí no nosso dia a dia, para estarmos trabalhando os três R's. Reduce, reuse and recycle, ok, my students? Nesse outro momento, nós vamos analisar posters, posters publicitários. Eu adoro posters. Por quê, pessoal? Porque tem imagem, tem palavras em inglês, mas junto com a imagem nos ajuda a compreender o que está acontecendo. Geralmente usam bastante imagens e palavras-chave em inglês. Nesse primeiro poster, number one, nós temos aí uma frase. Deixa eu colocar aqui. Foi um aluno que fez, inclusive, ele fez uma imagem. O tema era sobre o planeta, sobre como cuidar do planeta, sobre o uso do plástico no planeta. Então, aqui, ó, ele falou, recycle the present and save the future. Olha o desenho, como ficou legal. Recycle the present and save the future. Recicle o presente e salve o futuro. Vamos repetir essa frase junto comigo em inglês? Recycle the present, save the future. Recycle the present and save the future.
Recicle o presente, recicle agora, now, e salve o futuro. Muito bem. No segundo poster, observe a imagem e a frase em inglês. Mother Earth is crying. Mother Earth is crying. Quem que tá crying, pessoal? O que é cry? Cry means chorando. Então, a terra, a mãe terra, is crying. A mãe terra está chorando. Mother Earth is crying. Olha a gravura aqui da terra. Uma tree, não é uma árvore. Olha a palavra árvore lá da música. É em inglês. Three poster, o terceiro poster, vamos lá. Observem o formato de uma sacola, concordam comigo? É uma bag. O que está dizendo aí, pessoal? Está chamando nossa atenção para quê? Say no to plastic bag. Say no to plastic bag. Stop pollution when you have a solution. Até rimou, não foi? Vamos lá de novo? Say no to plastic bag. Stop pollution when you have a solution. Então diga não para a sacola de plástico. Pare a poluição enquanto você tem uma solução, que é reduce, reuse and recycle the plastic. Plastic bags and so on. Gostaram dos posters? Interessante, não é? Então, a atividade do dia. Trabalhamos o vocabulário, escutamos uma música, refletimos sobre o uso do plástico no nosso dia a dia e as atitudes, os três R's que devemos ter em relação ao meio ambiente e ao uso de plástico no nosso cotidiano. E aprendemos tudo isso em inglês. As palavras-chave da nossa aula, pessoal, elas começam com R. Então, é bom aprender esse vocabulário porque eles podem aparecer em outro momento, em um texto, em uma atividade. E é fácil de falar. Fala para sua mãe, para o seu irmão, para as pessoas que você conhece. Fala em inglês. Reuse, reduce and recycle. A pessoa, meu Deus, o que esse menino está falando? Aí você vai e explica. Você dá uma aula sobre como cuidar do meio ambiente, como reduzir o uso de plástico no planeta, ok? A atividade do dia é o seguinte, vocês vão criar um pôster. O tema do pôster é Reduce, Reuse and Recycle. Vocês vão colocar bem bonito, vão fazer um desenho, vão colocar palavras, aí vocês vão usar a criatividade de vocês. Eu trouxe aqui três exemplos de pôster que os meus alunos fizeram. Olha só como ficou legal. Colocou um desenho, palavras-chave e usou o título do nosso trabalho. Reduce, Reuse and Recycle. Ficou bem interessante. Próximo pôster, ele criou um mind map. Ele achou melhor fazer um mapa mental. No meio colocou a Mother Earth, o planeta mãe, né? A Terra, a mãe Terra. E foi puxando figuras. Você pode usar recorte e colagem. Eu sei que tem muito aluno aí que sabe desenhar. Utilizem essa criatividade e essa habilidade que vocês têm. Eu amo desenhos. Os desenhos, pessoal, nos mostram quem somos e o que gostamos de fazer. Então aqui, o segundo pôster. E o terceiro, como ficou interessante, ele colocou a gravura e algumas frases em inglês. Reduce, reuse and recycle. Então, eu gostaria que você, meu aluno, fizesse um pôster, tirasse uma foto segurando o pôster bem bonito, todo em inglês, todo colorido, e mandasse para o professor de vocês aí na escola. Que essa foto ela vai chegar até a mim com certeza. Basta falar com o pessoal da produção, tá bom? Lá no início da nossa aula, eu coloquei apenas um trecho da música The Three R's. Agora vocês vão escutar o restante da música. É um clipe. E vocês vão amar, porque lá no restante da letra, ele vai dar as dicas de como também estar reciclando, reutilizando os materiais do nosso dia a dia, ok? Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, tenham aprendido bastante sobre esse vocabulário do Plastic Planet e aprendam a utilizar no dia a dia de vocês as atitudes que trabalhamos aqui. Eu espero vocês na nossa próxima aula. See you! Bye, bye! It's a magic number. Yes, it is. It's a magic number. Because 2 times 3 is 6. Yeah. And 3 times 6 is 18. And the 18th letter in the alphabet is Yeah, baby. We got 3 R's we're gonna talk about today. We gotta learn to reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle.
Reduce, reuse, recycle. Come on. Reduce, reuse, recycle. Well, if you're going to the market to buy some juice, you gotta bring your own bags and you learn to reduce your waste. We gotta learn to reduce. And if your brother or your sister's got some cool clothes, you could try them on before you buy some more of those. Reuse. We gotta learn to reuse. And if the first 2 hours don't work out, and if you gotta mix the trash, well, don't throw it out. Recycle, yeah, baby. Recycle, come on. We gotta learn to reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Because 3, it's a magic number. Yes, it is. It's a magic number. Caros alunos, caras alunas, sejam todos muito bem-vindos à nossa segunda aula da disciplina de Geografia. Eu sou a professora Vanessa Carvalho e nós já iniciamos essa trajetória. Essa aula é destinada a você, meu aluno no nono ano. Então, pessoal, nas aulas passadas nós já andávamos discutindo um pouco sobre a globalização, o que é, seus impactos no nosso dia a dia e a sua caracterização. E na aula de hoje a gente vai comentar um pouco sobre o consumo e cultura globalizada e como que essa cultura globalizada acaba impactando no nosso ambiente, principalmente no meio ambiente, certo? Olha só. Para que isso de fato se efetive, a gente vai relembrar um pouco o que a gente viu na nossa aula passada. Na aula passada, a gente conversou um pouco sobre o mundo globalizado. Como foi que ele surgiu? Vimos que não é uma coisa só agora, do século XXI, não, né? Toda essa trajetória já iniciou, já tem um certo tempo, já passou por algumas etapas que nós até conversamos e discutimos na nossa aula passada. E percebemos também que tudo isso que iniciou há um certo tempo acaba influenciando no nosso dia a dia. Então, na aula de hoje, a gente vai conversar um pouco sobre o que é o consumo, como a publicidade está presente no nosso dia a dia, como que a gente percebe isso ao nosso redor. Para isso, eu trouxe essa imagem desse espaço aí. Esse espaço, ele fica localizado aqui na nossa cidade de Parnaíba. Vocês conhecem esse espaço? Quem já passou pela frente, quem já entrou, quem já consumiu algum tipo de serviço que esse espaço bem aí presta? Olha só, esse espaço aí eu estou trazendo para vocês a representação do shopping da nossa cidade, do Parnaíba Shopping, né? Ele está localizado numa avenida de grande fluxo, ou seja, com uma movimentação grande de pessoas, que é na Avenida São Sebastião. Lá no shopping, para aqueles alunos que foram, aqueles alunos que já passaram ali na frente, o que é que a gente tem lá? Lá a gente tem um conjunto de lojas e também de serviços que são prestados à sociedade, certo? Então, além de ser esse espaço com essa prestação de serviço, é também um local, uma opção de lazer que existe na nossa cidade. Os shoppings, né? Por que eu tô falando do shopping na nossa aula de hoje? Porque tem até no livro didático de vocês, no percurso 3 do primeiro capítulo, que eles são um exemplo de como a globalização é forte e exerce a influência sobre as nossas ações. Nele, nós temos um local, né? Um exemplo de local onde é destinado
para que seja de fato consumado algo. Olha só o exemplo que eu vou trazer aqui para vocês. Os shoppings, eles tiveram essa grande ascensão, esse grande subida, criação, né, desses locais de espaço próprio para compras, justamente no período de crescimento da globalização. O momento em que a gente tem reunido um grande número de lojas, um grande número de serviços em um mesmo lugar, que vai facilitar a vida do consumidor. Então você não precisa estar se deslocando de um lugar a outro, de um lugar a outro, para resolver compras, para se alimentar, para se divertir. Lá no shopping você encontra todos esses serviços em um mesmo lugar. E é por conta disso, né, que ele vai se caracterizar como um espaço para socialização. O que é esse espaço para socialização? É um espaço em que você vai com a família, com os amigos. Infelizmente, por conta da pandemia, né, a gente está de forma bem limitada ter acesso a esses espaços. Mas antes mesmo da pandemia, era um espaço que nós tínhamos o quê? Para lazer, onde nós tínhamos o cinema, alguns serviços, a própria diversão e, é claro, o consumo. Olha só essa foto interna do shopping, dessa parte de baixo. Nós temos aí a foto da praça de alimentação. Então percebam lá ao fundo várias lojas, quiosques, né, que vendem comida, lanche, pronta refeição em um mesmo lugar, servindo o que? De opções para você, consumidor, aquele que consome, escolher qual daqueles locais eu quero o lanche dessa loja, eu quero o lanche dessa daqui, qual é a minha opção. Mas aqui nessa parte superior eu também tenho uma outra imagem, também interna do shopping, essa parte de lojas. Olha só, temos a escada rolante que levava até a parte dos cinemas, e embaixo a gente tem um setor de compras, então loja de perfumarias, chocolates, roupas, enfim, toda uma variedade de opções para serem consumidas nós tínhamos ali em um mesmo lugar. As empresas, o que elas utilizam para estimular em mim, você, no consumidor como todo, essa necessidade de você ter algo? Elas acabam investindo em publicidade e marketing, que são justamente estratégias para gerar na gente, consumidor, essas faltas necessidades que vão acabar estimulando um consumo mais exagerado de bens e serviços, que é uma característica, né, bem próximo da gente, bem da nossa sociedade. Olha só como que funciona, né? As grandes empresas, né, ofertam aos seus produtos a uma nova categoria de trabalhadores que surgiu hoje com a globalização, com a própria expansão das mídias sociais, que são justamente quem? Os digitais influencers. Você conhece alguma? Você segue alguma delas nas redes sociais? Quem é o blogueiro ou a blogueira que você segue? Olha só. E por que eu estou trazendo isso daí para vocês? Porque justamente esse blogueiro, ele trabalha com parcerias com as empresas. Como é que isso funciona? A empresa pega o seu produto e pede para a blogueira fazer uma devida divulgação. A blogueira consome aquele produto e faz essa propaganda dentro das suas mídias sociais. E você, ao assistir aquilo, também surge, né? Surge em você essa necessidade. Ah, eu vou comprar esse lencinho, como está aí na nossa imagem, porque a blogueira tal está utilizando. Então nós temos aí, né, os realities shows, que são o quê? Justamente uma verdadeira vitrine para as grandes empresas fazerem suas divulgações e acabarem influenciando nas pessoas. Nós temos recentemente aí um reality show que lançou várias modas. Uma dessas modas, como essa moda do lencinho que está aí na imagem, outras modas, forma de falar, o que comer, como comer, qual a melhor forma de se expressar. Tudo isso através das mídias digitais. Então percebam aí, né, como que as empresas acabam se utilizando dessas estratégias e acaba convencendo você, a mim, todas as pessoas que convivem com a gente, a ter que comprar algo, a necessitar realmente de algo. E aí eu pergunto para você, será que a gente realmente necessita de tudo mesmo que a empresa, né, mostra pra gente? Será que aquilo que a blogueira que eu tô seguindo utiliza, eu vou precisar mesmo daquilo ali? Fica aí essa reflexão para vocês. E também não esqueçam que isso acaba gerando um consumo exagerado. E como tudo, né, tem um lado bom e o lado ruim, esse
consumo exagerado, ele vai trazer alguns malefícios para a nossa sociedade. Vamos conhecer quais são esses malefícios? Olha só, esse modelo de vida, eles vão causar grandes impactos, não apenas na nossa vida, mas também no meio ambiente, né? Olha só o lado ruim da história. E enormes pressões sobre os recursos naturais. Ou seja, para a gente ter acesso a algo, esse algo tem que ser construído de alguma forma. E geralmente a gente vai buscar isso na nossa matéria-prima. As sociedades, né, elas consomem mais de 30%, olha só aí o destaque para vocês, de recursos naturais em relação à capacidade que a Terra possui em renová-los. Eita, Vanessa, professora, a conta não está fechando. Então, se a gente está gastando a mais, uma hora o que, que vai acontecer? Infelizmente, esses recursos, eles não vão estar suprindo todas as necessidades. E aí? Como é que vai ser a partir desse momento? É justamente isso daí que a gente está querendo evitar. Olhem só esse dado. A partir da década de 1980, os especialistas, né, em meio ambiente, eles fizeram um alerta. Qual era esse alerta? Que o planeta não irá suportar outras sociedades que atinjam um nível de consumo igual aos dos países desenvolvidos. Então, se mais países chegarem a essa categoria de desenvolvidos, vai ter uma hora que a Terra não vai suportar. E aí, para caracterizar isso, eu trouxe o exemplo através dessa imagem. De um lado, nós temos um planeta quente, em chamas, morto, degradado. E do outro lado, nós temos um planeta vivo, respirando. E aí eu pergunto para vocês, qual das duas imagens, né, causa um maior conforto? E qual é o preço que a gente tem que pagar para ter justamente esse conforto? Que essa aula também sirva para vocês refletirem sobre isso também. Então, baseado nesses debates, né, nessa vontade de preservação, eu não digo nem vontade, enfim, nessa necessidade, o ser humano, ele não tem outra opção, ele vai ter que preservar de alguma forma, surgiu a necessidade que a gente, enquanto sociedade, e algumas empresas também já até vestem essa camisa, no sentido de adotar um consumo consciente, que a gente também vai conhecer como um consumo sustentável. O que é isso, professora? Olha só, ele busca justamente assegurar às gerações futuras o atendimento das suas necessidades e vão envolver atitudes de preservação. Vou dar um exemplo para vocês. Esse lápis que você está utilizando para fazer as suas anotações, essa mesa, a estante da sua sala, todos foram feitos a partir de algum material. E esse material, né, tem como origem algo natural, ou seja, de origem natural. E essa conta não fecha por quê? Se a gente está tirando tanto da natureza e a natureza não está tendo esse tempo para se renovar, vai ter uma hora que isso tudo vai acabar. Então, pensando em todas essas atitudes, né, a gente criou esse conceito de consumo consciente, que também pode ser utilizado como consumo sustentável. Para isso, né, foram criadas algumas alternativas que eu vou mostrar aqui para vocês, como o uso de produtos e serviços ecologicamente corretos, a utilização até o fim da sua duração. Por exemplo, uma caneta. Você usa a caneta desde o momento que você compra até o final? Ou antes mesmo dela já começar a falhar, você já joga no mato, já, enfim, já substitui por outra coisa? Que vocês me dizem? A reciclagem de materiais descartáveis também deve ser levada em consideração. Aquela garrafa de refrigerante, o que ela acontece depois que a gente utiliza? Fica aí o questionamento para vocês. Eliminar também os desperdícios, né? E comprar aquilo que de fato é necessário. Será que a gente tem a necessidade mesmo de tudo isso que a imprensa, a TV, elas colocam para a gente? A publicidade? Será que tudo aquilo que a blogueira coloca na sua rede social, eu realmente tenho a necessidade? Então, as empresas, elas sabem disso aí. E acaba, né, gerando no consumidor essa necessidade de compra. Então, pessoal, para incentivar a compra, os grupos econômicos, né, ou seja, as grandes empresas que anunciam seus produtos sistematicamente nos meios de comunicação. Tenho um produto, quero fazer um super lançamento, tenho, né, poder
financeiro para isso, eu recorro aos meios de comunicação, TV, internet, rede social, para que geralmente o meu grande público saiba que eu estou ofertando aquele produto ali. Então eu trouxe aí alguns exemplos, eu não estou dizendo que são as únicas empresas, mas que de grandes empresas que trabalham dessa forma. Nós temos aí a Coca-Cola, uma empresa mundial presente em quase todos os países do mundo, McDonald's nós não temos na nossa cidade. Mas, em compensação, a gente sabe o que é o McDonald's. A gente, né, quando viaja, né, aqueles que viajam já viram, sabem que é uma empresa de fast food, aqueles lanches rápidos, Chevrolet, o próprio Google, né, se você tem um celular com acesso à internet, quando você compra, geralmente ele já vem ali com os produtos da Google ali, já instalado. A própria Riachuelo, Nike, Adidas, são exemplos aí de empresas que gostam, né, que trabalham, melhor dizendo, dessa forma. Lançam um produto, divulgam aquele produto nos meios de comunicação e dessa forma o grande público fica sabendo da existência daquele produto e acaba consumindo de uma forma maior. Então, se as pessoas consomem esse produto de forma demasiada, gera o quê? Uma renda, um montante, né? Um dinheiro para aquela instituição. Então, pessoal, todo esse incentivo, né, a compra que as empresas colocam, elas consequentemente gerou um consumo. E esse consumo provocou um aumento do uso dos recursos naturais. Então percebam, né, uma engrenagem, uma coisa ali está acoplada na outra. E com isso surgiram vários debates e discussões sobre os assuntos, né? Como que a gente pode crescer economicamente, se manter globalizado, mas também atender o planeta, que, né, que necessita desse cuidado, porque senão daqui os nossos filhos, os nossos netos não terão essas condições de vida que a gente tem hoje. Então olha só, no ano de 1972 foi realizada a conferência sobre o meio ambiente humano lá em Estocolmo, na Suécia, que inclusive foi a primeira organizada pela Organização das Nações Unidas. Essas informações também estão no livro de vocês. Já no ano de 1992, os membros da ONU se reuniram aqui no Brasil, lá na cidade do Rio de Janeiro. Então, nessa conferência da ONU, eles estavam, né, pensando e discutindo estratégias, né, estava sendo evidenciado o debate sobre os problemas ambientais. Tanto é que, né, que esse acontecido ficou conhecido como Rio 92, porque Rio era a cidade onde aconteceu e 92 foi o ano. 10 anos depois do Rio 92, realizou-se lá na África do Sul, em Joanesburgo, a Conferência das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável, né? Essa conferência, ela ficou conhecida como Rio Mais 10. Porque passaram-se 10 anos daquela primeira conferência e agora eles estavam tipo avaliando. E aí, nesses 10 anos, o que é que foi feito? Os índices reduziram? A globalização deu uma estagnada? Fizeram essa reavaliação. Mas independente da reavaliação, é bom a gente prestar atenção nessa outra informação que eu vou trazer aqui para vocês. Olha só a informação que eu estou trazendo. Entre os principais problemas ambientais já no século XXI, que não foram problemas que nasceram agora, né, já é uma consequência, a gente pode destacar alguns que eu trouxe imagens para caracterizar para a gente. O primeiro deles é a degradação do solo, como consequência das queimadas e escassez de recursos hídricos. Outra coisa que a gente pode colocar, gente, é a ameaça à biodiversidade. Não apenas a diversidade dos animais, né, a fauna, mas também da flora. E a gente percebe muito isso aqui no Brasil. O aumento do efeito estufa também é uma dessas causas. Olha só essa imagem bem aí. Essas imagens, elas caracterizam justamente, né, essa degradação do meio ambiental. Olha só, nós temos aí uma representação de seca. Percebam o solo nessa segunda imagem, ó. Percebam o solo está todo rachado, né? E aí, inclusive, a gente vê uma pouquíssima vegetação. E já desse outro lado, nós temos até uma vegetação, só que ela está sofrendo, né, com os malefícios causados pelas queimadas. Muitas dessas queimadas que acontecem até mesmo por iniciativa humana.
O homem tem a necessidade de queimar determinado espaço devido às suas atividades, só que isso, nem ambiente natural, com as condições de vento, isso toma proporções bem maiores. Então, acaba ocasionando incêndios, né? Com esses incêndios, fauna e flora também são prejudicadas. Nessa segunda imagem, nessa segunda representação, nós temos aí outros problemas diretamente relacionados à ação do homem. A gente tem nessa parte superior a representação da falta d'água, ou seja, pessoas percorrendo grandes distâncias, a gente vê até representações com crianças, né, atrás da água, correndo atrás, olha só, esse buraco aí cheio de água, né, a gente vai chamar, é uma linguagem até nossa, né, aqui mais no Nordeste, aqui do Piauí, a gente vai chamar de cacimba, né, que eles acabam cavando, encontrando água que muitas vezes nem são potáveis para o consumo. Aqui, nessa imagem ao lado, nós temos aí vários indícios de poluição. Primeiro, essa poluição do próprio ar, devido a desse lançamento, né, da fumaça na própria atmosfera, e também o lixo, né? O lixo, não apenas por deixar a imagem de forma degradada, ele também está ocasionando vários prejuízos à própria saúde das pessoas que estão nesse ambiente. E aí, mais embaixo, a gente tem uma representação de seca. Pessoal, eu quero de já agradecer por vocês estarem aqui comigo. Aqui a gente vai encerrar a nossa aula. Eu quero muito, né, enfatizar que é super importante que vocês façam as leituras e também as atividades propostas pelos professores de vocês. Eu aguardo vocês na nossa próxima aula. Fiquem atentos aos dias. Um grande abraço. Eu espero vocês na próxima e até mais. A todos os alunos e alunas do nosso sexto ano. Estamos iniciando nossa aula de número 3 de matemática. Estou aproveitando a oportunidade, amiguinhos, para deixar esse lembrete. Ao sair de casa, não esqueça sua máscara. Ande sempre com um potinho de álcool em gel. E lembre-se também, quando receber visita em suas casas, usem máscara, tá? A segurança de vocês depende de vocês. Essa é a pequena mensagem que quero deixar para vocês no início dessa aula, tá bom? Muito bom dia! Estamos iniciando mais uma aula de matemática no sexto ano, tá? Da nossa rede municipal. Hoje nós vamos iniciar falando sobre o valor posicional de um número. Então, os algarismos que nós aprendemos, cada um, de acordo com a sua posição, recebe um valor. E como nós sabemos que o nosso sistema é o sistema métrico decimal, cada posição, tá, representa uma casa decimal. O primeiro, de 0 a 10. O segundo, de 10, de 11 a 20. O terceiro, de 21 a 30. E assim por diante. Muito bem. O valor posicional funciona da seguinte forma. Acompanhe comigo esse pequeno exemplo. Escrevi o número 14.675. Troquei de lugar os algarismos 7 e 5 e obtive o número 14.657. Então, observem a seguinte pergunta. O primeiro número que escrevi é maior ou menor que o segundo? Então, vamos fazer aqui uma pequena comparação. Se eu tenho o número
14.675 e troco de lugar esses dois algarismos e obtive o número 14.657, o que aconteceu aqui? O 5 foi para o lugar do 7, antes era 75, agora é 57. Então, o primeiro número que escrevi é maior ou menor que o segundo? Resposta: maior. Beleza? E na nossa letra B diz assim: antes da troca, quanto valeu 5? Valia 5. E o número 7? Valia 70. Beleza? Depois da troca, quanto passou a valer o 5? Passou a valer 50. E o 7, que valia 70, passou a valer 7. Beleza? Vamos já explicar o que foi que aconteceu aí. Por que o 5 passou para 50, tá? E o 70 passou para 7. Beleza? Então vamos dar continuidade e já chegamos a esse tira-teima. Vamos para a próxima situação. Agora veja este outro exemplo. 7.056. A pergunta é: quanto devo, que troca eu devo fazer para que o 6 aumente o seu valor 100 vezes? Para o 6 aumentar o seu valor 100 vezes, ele tem que ir para a terceira casa. Então, nós vamos fazer essa pequena troca. R$7.056, para ele aumentar 100 vezes, ele vai mudar para essa terceira casa. O 6 vem para cá. E o 0 vem para cá. Então, de 6, ele passou para 600. Então, aumentando 100 vezes. Que número obtivemos? Obtivemos o número 7.650. Muito bem. Vamos para a letra B. Que troca devo fazer para os 6 aumentarem seu valor 10 vezes? Então, nós temos o número 7.560. Para aumentar 10 vezes, eu só troco de lugar com o 5. Tá? Vai fazendo o número 7.065. O 6 saiu da unidade e foi para a dezena, perfazendo o número 60. E o número que nós formamos, nesse caso, antes era 7.056, agora é 7.065. O que aconteceu aqui, nessas duas situações, prestem atenção, bem simples. O que aconteceu aqui foi: o 6 foi para a terceira casa e aumentou 100 vezes. Na letra B, o 6 foi para a segunda casa e ele aumentou 10 vezes. Só para reforçar, amiguinhos, se o 6 tivesse ido para o lugar do 7, olha a sequência: aumentou 10 vezes na segunda, aumentou 100 vezes aí na primeira situação, uma terceira situação, para aumentar 1.000 vezes, ele teria que ir para o lugar do 7, tá?
Mas vamos dar sequência, beleza? Então, como eu escreveria por extenso este número? Se é uma unidade de milhar, é 8 mil. Se é centenas, é 500. Se é dezenas, é 90. Se é unidades, é 4. Então, nós temos 8.500 e 90 e 94. Beleza? É assim que nós escrevemos. Muito bem. Nessa primeira etapa, nós estamos observando aqui que cada algarismo faz parte de uma posição específica. O 4 é o primeiro. Então, da direita para a esquerda, nós observamos que os nomes mudam de acordo com a sua posição. O primeiro, número 4, tem 4 unidades que nós vamos chamar de unidades simples. O 9 são 9 dezenas. 9 dezenas. Simples. E o 5, o algarismo 5, representa a casa das centenas. Centenas simples. Então, são 5 centenas. Então, são 500. E o 8, que é da unidade de milhares, nós temos 8 mil. Beleza? Muito bem. Dando continuidade, agora sim, nós vamos usar um quadro para facilitar a nossa leitura, para facilitar a nossa escrita, tá? E a reposição da forma correta, tá? Então, como nós falamos da direita para a esquerda, nós temos aqui a primeira ordem. Lógico que aqui continua, certo? Mas precisamos apenas dessas no momento. A primeira ordem, nós temos as unidades simples. Aqui na segunda ordem, nós temos as dezenas simples. Na terceira, nós temos as centenas simples. Agora nós vamos ter as unidades de milhar. Aqui nós vamos ter as dezenas de milhar. E aqui nós vamos ter as centenas de milhar. Como nós temos a terceira, a centena de milhar, vamos para as unidades de milhão. Assim como temos as unidades de milhão, nós teremos as dezenas de milhão. Agora nós temos as centenas de milhão. E começaremos um novo grupo.
as unidades de bilhão. E dezenas de bilhão, e centenas de bilhão. Aí começa novamente, unidade de trilhão, dezena de trilhão, centena de trilhão e assim por diante. Mas precisamos observar que existe uma lógica que se desloca da direita para a esquerda, aumentando o número de ordens e aumentando o seu valor posicional. Beleza? Então, localizando o número natural 97.025 no quadro de ordens, nós podemos simplificar da seguinte forma. Aproveitando o quadro, tá? Nós temos mais ou menos uma figurinha assim. Aqui nós temos as unidades simples, as dezenas simples, as centenas simples, as unidades de milhar e as dezenas de milhar. Beleza? Só temos até aí. Mas, vamos lá. Acompanhe comigo. O primeiro algarismo são as unidades simples. As unidades simples é o 5. As dezenas é o 2. A centena está desprovida, vamos colocar o 0. E as unidades de milhar, 7. E as dezenas de milhar, 9. Beleza? Então, só para nossa informação, se nós temos 9 dezenas de milhar, então nós temos 90 mil. Se nós temos 7 unidades de milhar, nós temos 7 mil. Tá? Então, daria um total de 97 mil. Não tem centenas. 2 dezenas é 20. 5 unidades, 25. 97.025. Beleza? Muito bem. Que aqui nós temos as unidades simples, dezenas simples e centenas simples. Nós temos aqui as unidades de milhar, dezena de milhar e centena de milhar. Nós temos aqui as unidades de milhão, dezenas de milhão, centenas de milhão e aqui as unidades de bilhão. Tá? Então vejam o que acontece com os nossos números. Para facilitar a escrita dos nossos números, nós usamos essa tabela. Beleza? Então, unidades, dezenas e centenas. Separou a primeira classe. Unidades, dezenas e centenas. Separou a segunda classe. Unidades, dezenas e centenas. Separou a terceira classe. E unidades de milhão, tá? De bilhão. E, da mesma forma, o próximo número. Unidades, dezenas, centenas, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar, se a gente precisar. Vamos colocar aqui unidade de milhão e dezena de milhão. Beleza? O nosso número vai ficar como? O nosso novo número, tá? Vai ficar da seguinte forma. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar, e unidade de milhão. Olha como ficou fácil agora. Eu sei que esse meu segundo número
Está na casa dos milhões. Então, são 50 milhões. Houve uma particularidade. Esse número, ele é desprovido da unidade dezena e centena de milhar. Então, nós não vamos ler quando estudarmos. Então, nós temos apenas 5.254.000. E esse segundo número, ou inicialmente esse primeiro número, nós temos unidades, dezenas e centenas simples, tá? Aqui nós temos a classe dos milhares, aqui nós temos a classe dos milhões e a classe dos bilhões. Então, como é que nós vamos ler este número? 6.283.104.640. E o segundo, 5.254.000. Como é que nós vamos escrever? Então, o primeiro número nós vamos escrever. Assim que nós lemos, assim que nós escrevemos, usando a nossa tabela, tá? Essa tabela de valores posicionais, beleza? Nós teremos uma atividade na nossa próxima aula, tá? Encerramos por hoje, obrigado pela atenção e um abraço. Até a próxima, pessoal. Tchau! A todos os alunos e alunas do nosso sexto ano. Estamos iniciando nossa aula de número 3 de matemática. Estou aproveitando a oportunidade, amiguinhos, para deixar esse lembrete. Ao sair de casa, não esqueça sua máscara. Ande sempre com um potinho de álcool em gel. E lembre-se também, quando receber visita em suas casas, usem máscara, tá? A segurança de vocês depende de vocês. Essa pequena mensagem que quero deixar para vocês no início dessa aula, tá bom? Bom dia! Estamos iniciando mais uma aula de matemática no sexto ano, tá? Da nossa rede municipal. Hoje nós vamos iniciar falando sobre o valor posicional de um número. Então, os algarismos que nós aprendemos, cada um, de acordo com a sua posição, recebe um valor. E como nós sabemos que o nosso sistema é o sistema métrico decimal, cada posição, tá, representa uma casa decimal. O primeiro de 0 a 10, o segundo de 10, de 11 a 20, o terceiro de 21 a 30 e assim por diante. Muito bem. O valor posicional funciona da seguinte forma. Acompanhe comigo esse pequeno exemplo. Escrevi o número 14.675. Troquei de lugar os algarismos 7 e 5 e obtive o número 14.657. Então, observem a seguinte pergunta.
o primeiro número que escrevi é maior ou menor que o segundo? Então, vamos fazer aqui uma pequena comparação. Se eu tenho o número 14.675 e troco de lugar esses dois algarismos e obtive o número 14.657, o que aconteceu aqui? O 5 foi para o lugar do 7, antes era 75, agora é 57. Então, o primeiro número que escrevi é maior ou menor que o segundo? Resposta: maior. Beleza? E na nossa letra B diz assim: antes da troca, quanto valeu 5? Valia 5. E o número 7? Valia 70. Beleza? Depois da troca, quanto passou a valer o 5? Passou a valer 50. E o 7, que valia 70, passou a valer 7. Beleza? Vamos já explicar o que foi que aconteceu aí. Por que o 5 passou para 50, tá? E o 70 passou para 7. Beleza? Então vamos dar continuidade e já chegamos a esse tira-teima. Vamos para a próxima situação. Agora veja este outro exemplo. 7.056. A pergunta é: quanto devo... Que troca eu devo fazer para que o 6 aumente o seu valor 100 vezes? Para o 6 aumentar o seu valor 100 vezes, ele tem que ir para a terceira casa. Então, nós vamos fazer essa pequena troca. 7.056. Para ele aumentar 100 vezes, ele vai mudar para essa terceira casa. O 6 vem para cá. E o 0 vem para cá. Então, de 6, ele passou para 600. Então, aumentando 100 vezes. Que número obtivemos? Obtivemos o número 7.650. Muito bem. Vamos para a letra B. Que troca devo fazer para os 6 aumentarem seu valor 10 vezes? Então, nós temos o número 7.560. Para aumentar 10 vezes, eu só troco de lugar com o 5. Tá? Vai fazendo o número 7.065. O 6 saiu da unidade e foi para a dezena, perfazendo o número 60. E o número que nós formamos, nesse caso, antes era 7.056, agora é 7.065. O que aconteceu aqui, nessas duas situações, prestem atenção, bem simples. O que aconteceu aqui foi: o 6 foi para a terceira casa e aumentou 100 vezes. Na letra B, o 6 foi para a segunda casa e ele aumentou 10 vezes. Só para reforçar, amiguinhos,
Se o 6 tivesse ido para o lugar do 7, olha a sequência. Aumentou 10 vezes na segunda. Aumentou 100 vezes aí na primeira situação. Uma terceira situação, para aumentar 1000 vezes, ele teria que ir para o lugar do 7. Tá? Mas vamos dar sequência. Beleza? Então, como eu escreveria por extenso este número? Se é uma unidade de milhar, é 8.000. Se é centenas, é 500. Se é dezenas, é 90. Se é unidades, é 4. Então, nós temos 8.500. E 90 e 94. Beleza? É assim que nós escrevemos. Muito bem. Nessa primeira etapa, nós estamos observando aqui que cada algarismo faz parte de uma posição específica. O 4 é o primeiro. Então, da direita para a esquerda, nós observamos que os nomes mudam de acordo com a sua posição. O primeiro, número 4, tem 4 unidades que nós vamos chamar de unidades simples. O 9 são 9 dezenas. 9 dezenas. Simples. E o 5... O algarismo 5 representa a casa das centenas. Centenas simples. Então, são 5 centenas. Então, são 500. E o 8, que é da unidade de milhares, nós temos 8.000. Beleza? Muito bem. Dando continuidade, agora sim, nós vamos usar um quadro para facilitar a nossa leitura, para facilitar a nossa escrita, tá? E a reposição da forma correta, tá? Então, como nós falamos da direita para a esquerda, nós temos aqui a primeira ordem. Lógico que aqui continua, certo? Mas precisamos apenas dessas no momento. A primeira ordem, nós temos as unidades simples. Aqui na segunda ordem, nós temos as dezenas simples. Na terceira, nós temos as centenas simples. Agora nós vamos ter as unidades de milhar. Aqui nós vamos ter as dezenas de milhar. E aqui nós vamos ter as centenas de milhar. Como nós temos a terceira, a centena de milhar, vamos para as unidades de milhão. Assim como temos as unidades de milhão, nós teremos as dezenas de milhão.
agora nós temos as centenas de milhão. E começaremos um novo grupo. As unidades de bilhão. E dezenas de bilhão, e centenas de bilhão. Aí começa novamente. Unidade de trilhão, dezena de trilhão, centena de trilhão e assim por diante. Mas precisamos observar que existe uma lógica que se desloca da direita para a esquerda, aumentando o número de ordens e aumentando o seu valor posicional. Beleza? Então, localizando o número natural 97.025 no quadro de ordens, nós podemos simplificar da seguinte forma. Aproveitando o quadro, tá? Nós temos mais ou menos uma figurinha assim. Aqui nós temos as unidades simples, as dezenas simples, as centenas simples, as unidades de milhar e as dezenas de milhar. Beleza? Só temos até aí. Mas, vamos lá. Acompanhe comigo. O primeiro algarismo são as unidades simples. As unidades simples é o 5. As dezenas é o 2. A centena está desprovida, vamos colocar o 0. E as unidades de milhar, 7. E as dezenas de milhar, 9. Beleza? Então, só para nossa informação, se nós temos 9 dezenas de milhar, então nós temos 90 mil. Se nós temos 7 unidades de milhar, nós temos 7 mil. Tá? Então, daria um total de 97 mil. Não tem centenas. 2 dezenas é 20. 5 unidades, 25. 97.025. Beleza? Muito bem. Que aqui nós temos as unidades simples, dezenas simples e centenas simples. Nós temos aqui as unidades de milhar, dezena de milhar e centena de milhar. Nós temos aqui as unidades de milhão, dezenas de milhão, centenas de milhão e aqui as unidades de bilhão. Tá? Então vejam o que acontece com os nossos números. Para facilitar a escrita dos nossos números, nós usamos essa tabela. Beleza? Então, unidades, dezenas e centenas. Separou a primeira classe. Unidades, dezenas e centenas. Separou a segunda classe. Unidades, dezenas e centenas. Separou a terceira classe. E unidades de milhão, tá? De bilhão. E, da mesma forma, o próximo número. Unidades, dezenas, centenas, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar, se a gente precisar. Vamos colocar aqui unidade de milhão e dezena de milhão. Beleza? O nosso número vai ficar como? O nosso novo número, tá? Vai ficar da seguinte forma. Unidade, dezena,
centena, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar e unidade de milhão. Olha como ficou fácil agora. Eu sei que esse meu segundo número está na casa dos milhões. Então, são 50 milhões. Houve uma particularidade. Esse número, ele é desprovido da unidade, dezena e centena de milhar. Então, nós não vamos ler quando estudarmos. Então, nós temos apenas 5.254.000. E esse segundo número, ou inicialmente esse primeiro número, nós temos unidades, dezenas e centenas simples. Tá? Aqui nós temos a classe dos milhares, aqui nós temos a classe dos milhões e a classe dos bilhões. Então, como é que nós vamos ler este número? 6.283.104.640. E o segundo, 5.254.000. Como é que nós vamos escrever? Então, o primeiro número nós vamos escrever. Assim que nós lemos, assim que nós escrevemos, usando a nossa tabela, tá? Essa tabela de valores posicionais, beleza? Nós teremos uma atividade na nossa próxima aula, tá? Encerramos por hoje, obrigado pela atenção e um abraço. Até a próxima, pessoal. Tchau! E aí, gente linda de Deus, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo para mais uma viagem pela nossa língua portuguesa. Não esqueçam, viu? Continuemos nos cuidando, porque os tempos pedem e juntos vamos vencer esta pandemia em nome de Jesus. Gente, dando continuidade ao nosso conteúdo, ainda na unidade 1, no capítulo 1, nós hoje vamos tratar da língua e da linguagem verbal, da linguagem não verbal, da linguagem mista e do diálogo entre os textos, que nós damos o nome de intertextualidade. Ok, meus amores? Então, comecemos pela língua e linguagem, conceituando a língua. O que é a língua? Eu sei que você pensa logo neste sentido que, né, trata do sabor, né, o paladar, mas estamos falando da nossa comunicação. Então, a língua é uma forma de comunicação verbal composta por um sistema de signos e estruturas gramaticais. E aí você diz, professora Vera, o que são signos? Que signos são esses? Ares, touro, gêmeos, nada disso. Os signos linguísticos têm a ver com a nossa língua. Então, o signo linguístico é o elemento representativo que apresenta dois aspectos, o significante e o significado. E aí, mais uma vez, você se pergunta, e o que é o significante? E o que é o significado? Meus amores, o significante é a ideia. É o abstrato. Quando alguém lhe fala, por exemplo, a palavra casa, fala de casa para você, você imagina a palavra, você imagina as letras,
Isso é o significante para casa. Já o significado é o conceito. É o conceito que você tem. Enquanto o significante é a ideia da casa, o significado é o conceito. O que é, o que representa casa para você? Casa representa o seu lar, a sua moradia, representa família. Entenderam? Então, a nossa língua é uma forma de comunicação verbal, que é composta por esse sistema de signos e, claro, das estruturas gramaticais. Tudo bem? E as modalidades da língua? Nós temos duas modalidades: a falada e a escrita. Observemos aqui a falada. A falada é a representação oral, é o que você faz, é o que eu estou fazendo agora com você. Estamos tratando da língua, falando na língua, certo, gente? Então, quando você fala, quando você conversa, quando você canta, conversa com sua mãe, com seu pai, com seus irmãos, você está usando a modalidade da língua falada. Temos a segunda modalidade, que é a modalidade escrita. Olha só, escrita, quando você escreve para alguém, quando você faz as suas atividades, respondendo, essa é a modalidade escrita. Você está usando a modalidade escrita da nossa língua. Tudo bem? Importante você não esquecer que essas duas modalidades, falada e escrita, elas possuem características próprias, cada uma com a sua, entendeu? Você, quando você fala, você tem o seu modo de falar. Tem gente que fala, dizem que eu falo mais ou menos cantando, eu não acho, né? Mas se dizem. Já a escrita, você tem a sua forma de escrever, você tem a sua própria caligrafia, entenderam aí? Então, as duas, elas possuem características próprias, tudo bem? Seguindo, fiquem atentos. Olha o seguinte, que cada língua possui um conjunto de palavras e regras de combinação dessas palavras. E por que isso? Porque se não houver essa combinação de regras, como é que os falantes vão poder interagir entre si? Observe esses exemplos aqui que a professora Vera colocou para vocês. Essas duas frases aí, observem. A família de Calisto é abençoada. Quando você ouve essa frase, você já entendeu, não é, gente? A família de Calisto é abençoada. Cada elemento aí no seu lugar. E você percebeu aí pelo dedinho que a frase está, olha aí, com essa frase, quando você diz, você interage com alguém, porque a pessoa vai entender o que você quis dizer. Agora, olhe para essa de baixo, Calisto é família A do abençoada. Minha nossa, e o que é isso? Pois é, é a mesma frase, só que aí, ao contrário da primeira, não houve uma combinação adequada das palavras. Então não tem como você interagir. Se você não tivesse visto a primeira, você até poderia depois, com um certo tempo, colocar no lugar. Você ia adequar, você ia combinar as palavras. Mas, como você viu a de cima, você já entendeu, certo? Então, a nossa língua, ela precisa seguir essas regras de combinação dessas palavras para que só assim haja uma interação, certo? As pessoas possam interagir umas com as outras, ok? Mas aí, para você observar, todas as línguas são capazes de expressar significados, mas não fazem isso da mesma maneira. Então, todas elas têm essa capacidade, sim, de expressar o significado, mas cada uma tem a sua forma. A nossa língua portuguesa tem uma forma distinta da língua inglesa, certo? Eu, particularmente, acho bem mais fácil a nossa, né? Mas a professora Paula Fabrícia, com certeza, acha melhor inglês. Exemplo aí, gente. Por exemplo, saudade. Saudade do português não existe no inglês. Mas os falantes do inglês, eles expressam esse significado do sentimento da saudade por meio do verbo to miss, que no inglês significa sentir falta. Então, o sentimento, ele é expresso, mas de formas distintas, porque no inglês não existe uma palavra adequada para saudade, mas existe o verbo to miss, que significa sentir falta. Dá no mesmo, não é? Continuando,
Fiquem atentos, meus amores. Olha só, a língua portuguesa ela foi herdada dos colonizadores portugueses. Mas ela sofreu ao longo do tempo diversas modificações. Essas modificações, elas vieram das práticas sociais, do contato com as outras línguas, dentre outras, as indígenas e as africanas. E também, gente, a linguística é a ciência que tem como objeto central de estudo a língua. Então, quando você imagina que existe uma ciência voltada só para a língua, é demais, né? Mas, ó, por falar nas contribuições que outras línguas deram para a nossa língua portuguesa, outras línguas deram, nós vamos citar alguns exemplos aí de palavras que vieram da língua indígena e da africana. Por exemplo, eu achei curioso citar algumas. A palavra dengo, por exemplo. Sabia que dengo tem uma origem africana? Minha tá com dengo, viu gente? Dengo, Deus me livre de ser dengue. Dengo, sabe aquela coisa da pessoa querer um carinho a mais, tá com aquela birrinha, bela birpirraça e querer um chamego, o dengo. Veio da língua africana, como o cafuné, como o cachimbo, como a cachaça, como o abadá, né, que vocês conhecem, já ouviram bastante falar, quem sabe até já usaram, que eu sei que já usaram, né? E da língua indígena, temos, por exemplo, abacaxi, açaí, cajá, a pitomba, a nossa tapioca deliciosa, né, gente? Curiosamente, eu descobri a pereba. Gente, a palavra pereba, que algumas pessoas ainda usam, eu uso, posso dizer, e assumo, ela tem origem indígena, certo? Mas também a pipoca tem, viu, gente? Não é legal? Então, você, quando for comer pipoca agora, lembre-se que a palavra pipoca veio da língua indígena. Ok, meus amores? Tudo bem? E aí nós chegamos na linguagem. E o que é a linguagem? Gente, a linguagem é justamente a atividade de interação. É a interação. É através da linguagem que nós nos comunicamos, que nós interagimos uns com os outros. E nessa interação vão sendo construídos sentidos. E é aí que uns de nós agem sobre os outros. Por exemplo, sua mãe pede para você comprar algo na venda. Ela interage com você. E nessa interação vão se construindo sentidos. Você entende que você tem que obedecer à sua mãe. E aí você vai e executa a ação. Houve uma interação. Por quê? Porque houve linguagem. A linguagem aconteceu. E você e sua mãe, ou seu pai, ou seu irmão, nesse processo da linguagem, são os interlocutores, que são os sujeitos que participam de uma interação. Observem essa imagem aí, né? Muitas pessoas conversando. Embora os balõezinhos estejam limpos, mas a conversa está aí, na sua mente, na mente de cada um. Ok, meus amores? E aí nós chegamos nos tipos de linguagem, né? Nós temos a linguagem verbal, a linguagem não verbal e a linguagem mista. Só observem essas imagens aí, esses quadrinhos do Maurício de Souza, onde estão a Magali, o Cebolinha e o Cascão, né? Cada um com uma ideia aí a respeito de árvore ou arbusto. Observem atentamente, ó. Apesar de não haver palavras, você entende aí a informação que foi apresentada. E aí vem a pergunta, que linguagem foi usada para construir essa tira? Você vai ficar perguntando para você mesmo, embora eu saiba que você já sabe, e nós seguimos. Comecemos com a linguagem verbal. A linguagem verbal é a linguagem que estabelece a comunicação por meio de palavras escritas ou faladas, ok? Então, quando você escreve ou você fala, você está fazendo uso da linguagem verbal. Observem aí que nós temos duas pessoas conversando e, ao mesmo tempo, uma escrevendo. Elas estão usando, fazendo uso da linguagem verbal. Seguindo, linguagem não verbal. Nós temos aí, antes de olhar para o conceito, nós temos aí alguns sinais de trânsito, temos esse emoticonzinho aí
que a gente sabe exatamente o que ele quer dizer, embora não tenha nada sobre isso. Observem que até alguns sinais de trânsito têm também linguagem verbal, mas são poucos, viu, gente? Eu mesmo até agora só vi o pare, mas devem ter outros. Mas o que é a linguagem não verbal? A linguagem não verbal é a linguagem que estabelece a comunicação por meio de outros sinais, sejam gestos, expressões faciais, imagens, cores, sons. E aqui nós nos lembramos da linguagem dos sinais, né? Então, assim, se encaixa aí nas não verbais, mas que promovem o processo da comunicação. Tudo bem, então. Linguagem mista. Olha, se nós temos linguagem verbal, não verbal, a mista nada mais é do que a mistura, a mescla desses dois tipos de linguagem, a verbal e a não verbal. E como exemplo aqui, nós temos esse espetáculo teatral. Gente, no teatro, os atores, eles falam, mas eles também usam muitos gestos, expressões, olhares, né? O rosto se transfigura o tempo todo, dependendo da cena representada. Então, um espetáculo teatral é um exemplo sensacional de linguagem mista. Essa linguagem que mistura a linguagem verbal e a linguagem não verbal. Tudo bem, meus amores? Então, resumindo aqui, as linguagens verbal e a não verbal, juntas, elas ajudam a construir os sentidos, no caso do teatro, da peça apresentada. Quando você for ao teatro, quando você tiver essa oportunidade, você observe isso, que além de se expressarem pela palavra, pela fala, os atores se expressam pelas emoções, pelos gestos. Então, não esqueça mais que eles fazem uso da linguagem mista, que é a mistura das linguagens verbal e não verbal, ok? Chegamos aqui no diálogo entre os textos. Nós temos aí dois textos. Um original e o outro texto parodiado. Gente, se você observar logo só no início, minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Um trecho do poema Canção do Exílio, de Gonçalves Dias. E do lado, no texto parodiado, nós temos o início. Minha terra tem macieiras da Califórnia onde cantam gaturamos de Veneza. Olha, não é a mesma coisa, mas percebam que existe uma leve semelhança. Tanto é que ele é parodiado, certo, gente? O que está acontecendo entre esses dois textos, do segundo em relação ao primeiro, é um diálogo, uma interação, que nós damos o nome de intertextualidade, quando os textos conversam entre si. Mas só não acontece isso com textos. Observem isso. Temos aqui a Mona Lisa, né? Famosa e bela aí, do Leonardo da Vinci. Mas temos ao lado aí a Mona Lisa do Maurício de Souza, representada pela Mônica. Claro que não são a mesma pessoa, mas qual foi a ideia do Maurício de Souza quando colocou a Mônica dessa forma? Né? Travar um diálogo entre a Mônica, sua personagem, com a Mona Lisa. Aqui também acontece um diálogo. Ok, gente? Olha só, ali, bem atente bem isso aí. Perceberam? Fácil, né, gente? Muito fácil. Importante que você lembre que quando um texto dialoga com outro, dizemos que ele mantém, que eles mantêm entre si uma relação de intertextualidade. E que essa referência, ela pode ser explícita ou implícita. Essa relação entre os textos, né? E as imagens. Quando é que ela é explícita? Quando essa referência é clara? Quando é fácil de se perceber? Como no caso da Mônica, você já olhou, já percebeu, né? No próprio texto também parodiado da Canção do Exílio. E quando é que ela é implícita, essa referência?
quando ela é subentendida, difícil de se perceber. Mas difícil não quer dizer impossível. Então, se você observar melhor atentamente os textos ou as imagens, você vai terminar percebendo, porque ela está lá, a referência. É só uma questão de maior atenção. Ok, meus amores? Meus queridos, não esqueçam que é muito importante. Nos livros de vocês, o nosso livro de língua portuguesa, nossa arma de guerra, não deixem de ver, ao longo dos conteúdos vistos, os boxes, anote aí, onde você vai encontrar os resumos do que o seu professor falou para você, do que você estudou no seu livro e do que nós revisamos aqui, tá bom? Nós temos aí 2, 18 e 19 são as páginas, ok, meus lindos? Bom, temos mais aí, boxes, 19 e 21. Observem, gente, não deixem de ler. É nesse momento que você internaliza os conhecimentos, tá bom? Bom, chegamos naquele momento da... que é a hora de dizer tchau. Até o nosso próximo encontro. Meus amores, não esqueçam dos cuidados que são necessários, tá? Se cuidem. E assim, vamos vencer esse tempo difícil com mais facilidade. Tá bom, meus queridos? E que Deus abençoe a todos vocês. Fiquem com Deus e até semana que vem. Tchau! Bom dia, alunos do sétimo ano. Estamos iniciando mais uma aula de matemática. Esta aula é a aula de número 2, com o professor Marcos. Beleza? Na nossa última aula, nós falamos um pouco sobre os números naturais, tá? Então, como nós já falamos sobre os números naturais, convém a gente resolver alguns probleminhas envolvendo os números naturais. São questões muito fáceis. Nós vamos encontrar no nosso livro texto, tá? Na página 18. Então, amiguinhos, abram o livro de vocês na página 18 e vamos ver algumas questões que eu selecionei para que a gente possa resolver. Então, na nossa primeira questão, nós temos o seguinte: calcule mentalmente. Então, vamos fazer aqui essas adições e subtrações, tá? Então, bem simples. Nós vamos fazer como? Nós vamos somar de acordo com a sequência, o que vier primeiro. Então, nós temos aqui, inicialmente, 3 mais 7. Quanto é 3 mais 7? 10. 10 mais 5? 15. Então, podemos fazer essas respostas, podemos obter esses resultados mentalmente, tá bom? Então, veja o que acontece. Se eu fosse resolver mentalmente essa letra B, muito parecido com a letra A, eu faria 6 mais 4, 10. 10 mais 12, 22. Olha como a letra C também é fácil. 15 mais 5, 20. 2 mais 8, 10. 20 mais 10, 30. Beleza? É muito simples, é muito fácil. Por isso que eu sempre digo para os meus alunos, matemática é muito fácil. Beleza? Então vamos aí para a letra D. 37 menos 25. Mentalmente eu pensaria o seguinte: do 25 ao 30, dá 5. Do 30 ao 37, dá 7. Então, 5 mais 7, 12. Então, 37 menos 25, 12. Beleza? Então, vamos para um probleminha aqui na questão 2. José vai jogar 2 dados e precisa tirar 9 pontos. Quais pares de números
podem sair nos dados para José ganhar. Até onde nós sabemos, os dados têm números de 1 a 6. Então, para dar 9, no primeiro dado, pode dar, no mínimo, 3. E no segundo dado, 6. Para somar, 9. Uma outra opção, vamos aumentar. Se der 4 na primeira, vai ter que dar quanto na segunda? Tem que dar 5. Dar 9. Tá? E essas são as opções. Tá? Porque se acontecer de dar 5 na primeira, vai ter que dar 4 na segunda. Se der 6 na primeira, vai ter que dar 4, vai ter que dar 3 na nossa segunda opção. Beleza? Então, é muito fácil. Vamos então para a nossa próxima situação. Acompanhe comigo, efetuando subtrações, tá? As subtrações, elas exigem de nós um pouquinho de atenção, tá? Eu quero subtrair 207 menos 130. Vamos fazer as continhas, é o jeito. Então, se você pegar 207 e subtrair de 130, você vai fazer da seguinte forma. 7 menos 0 é 7. 0, eu não posso tirar 3, pede um emprestado, fica 10. 10 menos 3, 7. Tá? E aqui, o 2 emprestou 1 para cá, ficou 1. 1 menos 1, 0. Então, 207 menos 130 é 77. Beleza? Vamos para a próxima? A próxima diz o seguinte. 909 menos 617. A gente consegue fazer de cabeça? Pode até conseguir, mas vai demorar um pouquinho. Fazendo a continha dá mais segurança, beleza? Então vamos fazer a continha para não errar. Canetinha na mão. 9 menos 7, 2. O 0 não posso tirar 1. Vou pedir um emprestado e o 9 fica 8. 10 menos 1, 9. E o 8 agora menos 6, 2. Resposta 292. É assim que a gente efetua, beleza? Yes. Nós temos aqui 11.121 menos 1.958. Por favor, amiguinhos, fiquem atentos. Olha como nós armamos aqui. Nós colocamos as unidades embaixo de unidades, as dezenas debaixo de dezenas, as centenas debaixo das centenas, as unidades de milhar debaixo das unidades de milhar. E a dezena de milhar sozinha. Vamos subtrair? Muito bem. 1 menos 8? Não pode. Pede emprestado. O 2 fica 1. 11 menos 8, 3. Agora que é 1 no lugar do 2, pede emprestado. 11 menos 5, 6. E aqui não é mais 1 porque emprestou, agora é 0. Pede emprestado para o 11, fica 10. 10 menos 9, 1. E aqui não é mais 11, agora é 10. 10 menos 1, 9. Resposta, 9.163. Beleza? Muito bem. Vamos para a próxima. Questão 4 diz assim. Em uma expressão numérica, efetua-se primeiro as adições e subtrações na ordem que aparecer. Isso quer dizer o quê, pessoal? Isso quer dizer que numa expressão numérica, você vai fazendo as operações
a proporção que for aparecendo. Você faz a primeira com a segunda, o resultado faz com a terceira e assim por diante. Então, o que é que nós vamos fazer aqui na letra A? A primeira operação é essa, tá? 14 mais 37. Quanto é 14 mais 37? 51. Menos 12. Quanto é 51 menos 12? 39. Beleza? Esse é o valor numérico dessa expressão numérica, tá? Então, vamos para a próxima. A primeira que nós temos aqui é o quê, pessoal? É uma subtração, tá? Então, 49 menos 27. Quanto é 49 menos 27? Será que é 22? Só se 22 mais 27 for 49. Beleza? Então, pronto. 22. 22 mais 48, para fechar a nossa correção, nós temos 70. Beleza? Então, esse é o nosso resultado. Nós temos aqui na nossa primeira uma adição. Quanto é 108 mais 91? Olha só. 108 mais 91 é 199, menos 128. Professor, e quanto é 199 menos 128? É. Agora pesou. Vamos fazer a continha. Quando nós não sabemos de cabeça, faz a continha. Vai para a canetinha. 199 menos 128. 9 menos 8 é 1. 9 menos 2 é 7. 1 menos 1, 0. E a resposta final é 71. Beleza? O que nós temos agora? Nós temos agora multiplicação. Tá? Efetuando as nossas multiplicações, nós temos o seguinte. Nós podemos fazer de cabeça ou podemos fazer por etapa. Para me fazer por etapa, que me facilita mais a resolução, nós vamos aqui multiplicar o primeiro com o segundo e o resultado multiplica com o terceiro. Então, 4 vezes 8, 32... 32 vezes 10, quanto é 32 vezes 10, pessoal? 320, beleza? Esse é o nosso resultado, 320. Vamos para a próxima. Muito bem. Nós temos aqui a primeira, 4 vezes 80. Professor, quanto é 4 vezes 80? Vamos lá. 4 vezes 80, 4 vezes 8, 32, desce o zero, 320. 320 vezes 3, tá? Quanto é 320 vezes 3? Olha a multiplicaçãozinha, pessoal. Bem simples, hein? 3 vezes 0 é 0, 3 vezes 2 é 6, e 3 vezes 3, 9. Olha aí! Que bacana! 960, tá? Bom, se nós vimos aí multiplicação com números naturais, vamos para um probleminha para dar mais um gás, para dar mais gosto, a gente colocar situações de multiplicação no nosso cotidiano, tá? Então, no nosso cotidiano, nós vemos muitas situações que envolvem as operações matemáticas, tá? As operações de adição, as operações de subtração, as operações de multiplicação e divisão. Tá legal? Então, nessa nossa primeira questão, aqui está dizendo o seguinte. Carlos
foi ao banco pagar uma conta de energia elétrica de R$51. A conta do Carlos custava R$51. Fiquem atentos. E recebeu R$19 de troco do caixa. Qual foi a quantia que Carlos deu para o caixa? Então, meus amigos, se a conta era de R$51 e recebeu um troco de R$19, quanto é que vai dar esse dinheiro que ele levou? Ele entregou para o caixa R$70. Beleza? É simples, tá? Uma continha de adição para fechar nossa ideia de adição de números naturais. E na letra B diz o seguinte: sabendo que Carlos deu 2 cédulas para o caixa, quais cédulas eram essas? Muito bem, pessoal. R$70. R$70 para 2 cédulas? Simples. Uma cédula de 50 mais uma cédula de 20. Beleza? Muito bem. É muito fácil, pessoal. Ainda há quem diga que matemática é difícil. É muito simples. Então, o que nós podemos fazer agora é passar para o nosso capítulo 3 e falar sobre divisores e múltiplos, tá? Quando nós falamos em divisores e múltiplos, vem uma dúvida. Como eu posso reconhecer se um número é divisor de outro? Como eu posso reconhecer se um número é múltiplo de outro? É bem simples. Bem simples mesmo. Eu só sei que um número é divisor de outro se eu dividir e a divisão for exata. Um número só vai ser múltiplo de outro, tá? Se o múltiplo for divisível pelo número anterior, tá? Eu posso imaginar situações bem simples do nosso dia a dia, tá? Eu comprei uma dúzia de maçãs, 12 maçãs, tá? E eu dividi com 2 irmãos meus. Cada um ganhou 30. Então eu posso dizer que 6, tá? Ele é um divisor de 12. Da mesma forma que eu posso dizer que 12 é múltiplo de 6. Beleza? Então, uma situaçãozinha do nosso dia a dia, bem explicadinha, nós temos agora a do nosso livro, tá? No capítulo 3, o nosso livro, Divisores e Múltiplos, diz o seguinte: Thaís comprou um pacote com 48 balas e tentou repartir igualmente em saquinhos com 5 balas cada um. O que aconteceu? Ela dividiu, mas sobraram 3 balinhas. O último saquinho não deu para formar uma casinha completa. Então ela tentou agora repartir com 6 balas cada saquinho. E conseguiu montar 8 saquinhos e não sobrou nenhum. O que nós podemos concluir? A nossa conclusão é a seguinte. Acompanhe comigo e concordem ou discordem, mas a primeira situação, ela pegou as 48 balinhas, dividiu por 5, conseguiu montar 9 pacotes. Ou 9 saquinhos e sobraram 3 balas.
essa divisão não foi exata, tá? Porém, na segunda situação, ela pegou 6 balinhas em cada saquinho, tá? As 48 balinhas ela dividiu por 6 saquinhos e conseguiu fazer 8 pacotinhos, 8 saquinhos. Mas quantas balinhas restantes? 0 balas. 0 balas. Isso aconteceu por quê? Porque essa divisão foi uma divisão exata. Beleza? Porque a divisão foi exata. Essa é a nossa conclusão, tá? Ela conseguiu efetuar essa situação porque o 6 era divisível por 48. O 5 não dava. Beleza? Muito bem. E o que nós podemos fazer agora? Então, essa é a situação que podemos falar sobre divisores, tá? E múltiplos, tá? Uma segunda situação para múltiplos, nós podemos ver da seguinte forma. Paulo e Rogério colecionaram figurinhas. Colecionam figurinhas. Desta vez, eles estão formando um álbum de carros esportivos. Cada envelope que eles compraram vem 3 figurinhas diferentes. Esta semana, Paulo comprou 5 envelopes. E Rogério comprou 3 envelopes. Quantas figurinhas comprou cada um? Então, vamos raciocinar aqui, junto comigo. Paulo comprou quantas figurinhas? Que nós vamos descobrir agora, tá? Paulo comprou 5 envelopes e cada envelope vem 3 figurinhas. Então, Paulo comprou 15 figurinhas. E o Rogério comprou 3 envelopes. Cada envelope vem 3 figurinhas. Fechou com 9 figurinhas. Então, Paulo comprou 15 figurinhas e Rogério comprou 9 figurinhas. Então, muito parecido com os divisores, nós podemos dizer que a propriedade dos múltiplos é: um número é múltiplo de outro quando ele, dividido por este outro, nos oferece uma divisão exata. Então, essa propriedade nós podemos fazer tal qual a propriedade dos divisores, que diz assim: um número A é múltiplo de um número B se B dividido por A for uma divisão exata, tá? Então, eu posso dizer o seguinte, que o 15 é múltiplo de 3 se 15 dividido por 3 é 5. O 15, ele é múltiplo de 5 se 15 dividido por 5 por 3. Deu divisão exata. Então, é múltiplo. Beleza? Eu posso dizer que o 60, ele é múltiplo de 6. Porque 60 por 6 é 10. Eu posso dizer que 60 é múltiplo de 12. Porque 60 dividido por 12 é 5. Eu posso dizer que 60 é múltiplo de 15. Porque
60 dividido por 15 é 4, eu já não posso dizer que 60 é múltiplo de 25. Porque 60 por 25 só vai dar 2 e vai sobrar 10. Não pode, beleza? Não pode. Então, nós podemos fechar essa nossa ideia dessa forma. Múltiplos e divisores, certo? E nós temos mais essa pequena informação. Vamos falar agora sobre os números primos, tá? São números bem interessantes e importantes para o nosso conteúdo de matemática, tá? Eu pergunto, quem são os números primos? Os números primos, eles possuem uma característica que os define de uma forma bem clara e bem simples, tá? Os números primos são números que só são divisíveis por um ou por eles mesmos. Então, eu vou colocar como definição para que a gente possa guardar essa informação. Tá certo? Na nossa memória, lógico. Não é no caderno só. Mas vocês anotem e guardem no caderno também. Tá? Os números primos... Então, nós temos aqui alguns exemplos, certo? Nós temos alguns exemplos. Exemplos de números primos. E assim por diante, beleza? Se você observar bem, o 3 só tem 2 divisores, um e ele mesmo. O 5 só tem 3 divisores, só tem 2 divisores, um e ele mesmo. O 37 só tem 2 divisores, o 61 só tem 2 divisores, o 43 só tem 2 divisores, tá? Então, nós temos... para os números primos, essa característica, tá? Um matemático chamado Eratóteles, ele criou o crivo de Eratóteles. O crivo de Eratóteles é uma tabela para você calcular os números primos, tá? E essa tabela, ela é uma tabela muito grande, porque os números primos é uma quantidade... é uma quantidade infinita. Nós dificilmente trabalhamos com todos eles. Mas o importante é que nós precisamos saber que os números primos são números que só são divisíveis por um ou por eles mesmo. Tá? Mas não podemos esquecer da particularidade que eu vou dizer aqui para vocês. Ou observação. Ou fato importante, o único número, o único número primo par é o 2, tá bom? Guardem essa outra informação também, beleza? Daremos sequência à nossa aula na próxima semana. Aguardem e vamos que vamos. Obrigado, pessoal, e até a próxima. Tchau!
gente linda de Deus, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, no nosso terceiro encontro para uma viagem no mundo da nossa língua portuguesa. Só lembrando, vamos continuar nos cuidando para vencermos juntos estes tempos difíceis de pandemia, ok? Então, mas vamos começar a nossa viagem. E ainda na unidade 1, no capítulo 1 e parte do capítulo 2, hoje nós vamos falar sobre as características do gênero conto, o foco narrativo e os aspectos estilísticos do conto, é claro. Características do gênero conto. Nós até já ouvimos falar no sexto ano, mas não, né, não nada que a gente não possa revisar aqui no sétimo. O conto é uma narrativa curta e, por ser uma narrativa curta, tem um conflito único. Raramente se apresentam dois conflitos, porque na maioria dos casos apenas um conflito. Poucos personagens, tempo e espaço são reduzidos e o enredo, que é todo o desenvolvimento, é tudo o que acontece, geralmente apresenta só um clímax, que é esse momento de maior tensão na narrativa, como nós já sabemos. E eu separei aqui o trecho do conto Negrinha. Não pude, então dá para colocar todo, porque ele leva o quê? Umas 3-4 páginas, 3 páginas e meia. Mas eu gostaria que vocês pesquisassem este conto, só como uma forma de você observar. É um conto, é uma narrativa curta, tem poucos personagens, porque quem mais se destaca aí é a Negrinha, a Dona Inácia, que é a Sinhá. Fala-se no padre, na mãe da Negrinha, que morre logo cedo, ela ainda bem novinha, bem bebê. Então, assim, poucos personagens, quase no final aparecem as sobrinhas da Dona Inácia. Então, é uma história que narrada toda relacionada à vida da Negrinha, que foi uma vida toda de sofrimentos. Eu li e fiquei muito triste. Mas ela teve um momento de grande alegria, de tão grande alegria, quando ela encontrou as sobrinhas da Dona Inácia e ela conheceu e teve nos braços pela primeira vez uma boneca. Foi tão grande a emoção que nem a Dona Inácia, nesse momento, ao vê-la com as sobrinhas, não chamou atenção, não deu aqueles famosos castigos que, quando você lê, você vai se dar conta que eram terríveis os castigos. E depois que as meninas foram embora, a Negrinha ficou tão triste, mas ainda tão às voltas com o momento de êxtase que viveu e sentiu muita falta, que acabou não resistindo, mas morreu, de certa forma, se é que se pode dizer, feliz. Convido vocês a procurarem, a pesquisarem este conto, a observarem, quando forem fazer a leitura, todos os aspectos que envolvem um conto. É uma narrativa curta, poucos personagens, né? Tem só um conflito que envolve a Negrinha. O desenvolvimento é quando eu falo de todos os castigos que ela passou com a Dona Inácia, quando ela encontrou as sobrinhas, né, chegando quase no clímax, e no desfecho, que é o momento em que a Negrinha não resiste à grande felicidade que teve e, pela ausência da boneca, ela acabou não resistindo. Então, convido vocês a pesquisarem esse conto e fazerem uma leitura. Então, vamos falar de foco narrativo, um dos nossos assuntos a serem vistos nesse encontro. Conceituando o foco narrativo, o que é o foco narrativo? Meus amores, o foco narrativo é a posição que o narrador ocupa em relação ao texto narrado. Como ele está em relação a esse texto? Em que posição ele participa? Conta e participa? Ele só conta? Ele conta e sabe de tudo que envolve os personagens? Então, de acordo com essa posição que ele ocupa em relação ao texto, é que acontece o foco narrativo, certo? Ou seja, sobre os acontecimentos, sobre as personagens, sobre as ações, qual é a posição que esse narrador está ocupando em relação ao nosso texto? É o que chamamos de foco narrativo. E aí nós vamos ver de maneira mais clara, a partir da posição do narrador no texto, observemos o foco narrativo. Primeiro, narrador-personagem,
Vocês já sabem que é aquele que narra e participa da história. E porque ele narra e participa, ele é chamado de narrador-personagem. Então, se ele participa e conta a história, o foco narrativo dessa história vai estar em primeira pessoa. Certo, gente? Eu aqui citei a série Todo Mundo Odeia o Chris. Bom, para quem já assistiu, que eu sei que vocês já assistiram, a professora Vera também assistiu, observa que o Chris, ele não só participa, como ele narra em toda a história. Ele narra, ele faz narrativas, principalmente em relação à mãe dele. Se você observar, se você for pesquisar agora, Todo Mundo Odeia o Chris, você vai perceber que ele narra o tempo todo nas séries. Em cada episódio ele faz narrativas, porque ele participa. Então, certamente, o foco narrativo aí está em primeira pessoa, porque o Chris é o narrador personagem, certo? Narrador observador é aquele que narra, mas não participa da história. Essa narrativa ela vai ser feita a partir do seu olhar, do olhar desse narrador. O que foi dito e aconteceu, certo? Nessa narrativa, onde o narrador é observador, o foco narrativo acontece em terceira pessoa. E se você prestar bastante atenção, você vai perceber que os verbos geralmente estarão no pretérito, ou seja, no passado. Isso no que se refere ao narrador observador, foco narrativo, terceira pessoa. Dei aqui como exemplo uma fábula que também convido vocês a pesquisarem. Essa fábula, ela trata, né, a narração de uma conversa entre um burro e um cavalo, onde o burro, não sei se pelo nome, né, vai levando uma carga maior do que o cavalo. E ele faz um apelo a esse cavalo para dividir de maneira igual a carga, porque ele pode não aguentar. E o cavalo, meus amores, desdenha do burro. Não vai levar, não vai ajudar. E o burro ainda insiste. Olhe, divida comigo, porque se acontecer uma coisa comigo e eu não aguentar, você vai levar a sua e a minha. E ele ainda assim desdenha. Lá pelas tantas, como era de se esperar, o burro não aguenta. O que que acontece? Alguém aí tem alguma dúvida? O cavalo passa a levar toda a carga e ainda, por estar lento, ainda leva umas chicotadas. Então, você percebe nessa narrativa que o narrador, ele não participa, mas ele observou, sabe, os detalhes, o que envolveu o burro e o cavalo, observou o comportamento do cavalo, de uma maneira mais superficial, mas ele observou e saiu contando, narrando a história. Então, foco narrativo para o narrador observador em terceira pessoa. Seguindo, tudo bem? Narrador onisciente, que é aquele que, como observador, ele narra e não participa. A diferença do onisciente para o observador é que o onisciente, ele sabe de todos os aspectos que envolvem as personagens. Como assim? Que aspectos? Os sentimentos, as ações e os acontecimentos. Nesse caso, também, o foco narrativo acontece em terceira pessoa. Citei aqui outro exemplo, desta feita aqui, uma crônica do Stanislau Ponte Preta. Eu acho até que alguns de vocês já devem ter visto esta crônica. Gente, é uma delícia de crônica, convido vocês também a fazerem uma leitura. Você vai lendo e você vai percebendo que o narrador, ele conhece fatos. Ele fala que a velhinha usava dentadura, ele sabe que o fiscal da alfândega trabalhava já há 40 anos. Então, assim, detalhes que só alguém que tem esse conhecimento como narrador onisciente tem é que é capaz de narrar. E o que que ele fala? Ele fala de uma velhinha que todo dia passava uma lambretinha com um saco de areia na garupa da moto. E o fiscal, primeira vez, parou, suspeitando, porque ali é um momento de ir para outro país, né? O que a gente chama ali de... Como é que a gente chama, meu pai? Me ajude aí, Calixto. Bom, o momento em que cruza a fronteira, certo, gente? Fronteira. E a velhinha todo dia passava. Primeiro dia ele observou, foi lá, furou o saco, era realmente areia, como a velhinha tinha dito, quando ele a indagou. Segundo dia também, terceiro dia também. Chegou num ponto que o fiscal, já não se aguentando,
falou assim: minha senhora, é o seguinte, eu estou há 40 anos como fiscal nessa alfândega. Me diga, pelo amor de Deus, o que a senhora leva nesse saco? O que a senhora faz contrabando? Porque certamente a senhora faz algum contrabando, minha senhora. Aí a velhinha: o senhor jura que não vai espalhar? Aí eu vou lhe dizer. E aí ele se comprometeu a não dizer nada, não multar, não fazer nada com a velhinha. E ela abriu o jogo que ela fazia contrabando de moto. A lambreta era o contrabando. Enquanto ele pensava no saco de areia, a lambreta, todo dia era uma lambreta diferente, a velhinha falou para ele. Então, assim, o que é importante você observar nesta crônica? Que o narrador, ele conhece fatos que o narrador observador não conhece, porque olha de um aspecto mais superficial. O narrador onisciente, ele penetra mais, certo, gente? No interior das pessoas, ele sabe de detalhes que o observador não sabe, ok? Faça uma leitura dessa crônica, viu? Aspectos estilísticos. Eu separei aqui três trechos aí do nosso conto, A Orelha de Van Gogh, não é? Páginas 12 e 13, para você ler e observar um detalhe. Por que aspectos estilísticos? Gente, só o primeiro trecho aí. Meu pai, como é que é essa palavra aí? Retirou, né? Retirou na biblioteca, muito bem, um livro sobre Van Gogh e passou o fim de semana mergulhado na leitura. Ao cair da tarde de domingo, a porta de seu quarto se abriu e ele surgiu triunfante. Achei! Observe um detalhe, nós temos aí meu pai. Vamos olhar para o foco narrativo. Meu pai, narrador, né? Meu pai, quem é o meu pai? Substitua o meu pai por um pronome. Meu pai é ele, não é, gente? Meu pai é ele. Se fosse minha mãe, como no terceiro trecho aí, seria ela. Se eu pedir para vocês trocar o foco narrativo desse primeiro trecho, que está aí na terceira pessoa, né, pronome ele, no primeiro trecho, e passar para narrador, personagem, onde você vai narrar em primeira pessoa, o que que vai acontecer? Você pode apenas trocar o pronome ele, no caso eu, primeira pessoa, só isso? E como é que vai ficar o contexto do trecho? Vai ficar legal? Vai ficar bonito de se ver? Cadê o estilo? Então, observe, se você alterar o foco narrativo, naturalmente vai alterar o pronome, não só o pronome vai ser alterado na mudança do foco, como também o verbo ou os verbos necessitarão ser alterados. Se nós escutarmos aí, eu, aqui tem meu pai retirou, eu, o verbo não vai ser mais retirou, vai ser eu retirei. Observaram? Eu retirei na biblioteca um livro sobre Van Gogh e passei o fim de semana mergulhado na leitura. Ao cair da tarde de domingo, a porta do meu quarto se abriu e eu surgi triunfante. Achei! Observaram? Isso é que são os aspectos que devem ser observados quando se trata um texto. Se você vai mudar, no caso, muda o foco, não só os pronomes precisarão ser alterados, como também os verbos. Exercitem no livro de vocês, aí nas páginas 12 e 13, nesses trechos, essa mudança de foco para vocês terem uma noção do que são os aspectos estilísticos que envolvem o texto. Tudo bem? Importante você não esquecer, não esqueça mesmo, meus amores, não esqueçam. Nosso livrinho lindo de língua portuguesa, nossa arma de guerra, contém todo o seu percurso de conteúdos, os boxes, anote aí. Vou ler para você, que só são esses dois nessa parte que estamos estudando, o anote aí, o primeiro, né? No conto, o conflito torna-se cada vez mais tenso até atingir seu auge. É o que chamamos de clímax, ou seja,
o momento em que o interesse e a expectativa do leitor pelo que acontecerá em seguida se elevam ao máximo, anunciando o desfecho. O que quer dizer isso aí? Que é no clímax, né? Antes de chegar assim, do final do desfecho, que você fica querendo saber o que vai acontecer, como vai acontecer. Então, olha só, um resumo do que foi falado pelo seu professor, do que você leu no seu livro, do que você revisou com a professora Vera, aí no box, anote aí. No segundo, nós temos aí a escolha do foco narrativo determina o tipo de narrador, isto é, a voz que contará a história. Existem dois tipos de foco narrativo. Por quê? Porque nós temos primeira pessoa para o narrador, personagem, e a terceira, gente, para o observador e o onisciente, entendeu? Então, quando ele fala em foco narrativo, ele se refere à primeira e à terceira pessoa, tá? E aí ele diz que em primeira pessoa, quando a narrativa é contada pela voz de um narrador que participa da história, que é o narrador personagem. Em terceira pessoa, quando a história é contada pela voz de um narrador que não participa dos acontecimentos. Ele pode se mostrar como um narrador onisciente quando revela os aspectos aos leitores, as ações, os sentimentos e os pensamentos das personagens, ou um narrador observador quando não participa dos acontecimentos e ainda adota uma perspectiva mais neutra e que parece imparcial. Ele não conhece os fatos, mas ele observa, mas ele não tem condição de se aprofundar na narração porque ele não tem conhecimento dos detalhes. Então, só temos dois focos narrativos, em primeira pessoa para o narrador personagem e em terceira pessoa para os narradores observador e onisciente. Tudo bem, meus amores? Não deixem de a cada, no segmento dos conteúdos a serem vistos, de vocês atentarem para os boxes, anote aí, que é uma forma de você internalizar os conteúdos. Tudo bem? Nossa dica de leitura de hoje, hora da nossa leitura, nas páginas 24 e 25, nós temos o conto A Porta Aberta. Meus amores, leiam este conto observando todos os aspectos, a estrutura do conto, certo? A situação inicial, o conflito, o desenvolvimento, o clímax e o desfecho. Observem os personagens, o espaço, o tempo, onde acontece, quando aconteceu, quem participa, quem são os personagens. Observe que são poucos, já que o conto é uma narrativa curta. Observem, com certeza vocês vão internalizar melhor os conteúdos vistos. Ok, meus lindos? E aquele momento de dizer tchau e até o nosso próximo encontro. Deus abençoe a cada um de vocês, as suas famílias. Continuemos nos cuidando para vencermos juntos esta pandemia. Fiquem com Deus e até a próxima semana. Tchau!